Vou falar aqui com o Luciano, veterinário, né? Marcando presença aqui no 11º torneio leiteiro aqui na França. E aí, os procedimentos aqui, tudo tranquilo? Boa tarde a todos. Sim, está tudo tranquilo. A gente, na verdade, veio fazer o acompanhamento junto com o Alexandre. A gente faz todo o fornecimento de ração aqui. A gente trabalha com a ração da do rancho, tá? Nós trabalhamos na Nutri Nordeste e a gente faz todo o acompanhamento leiteiro das vacas pré-competição e pós-competição, tá? Então, todo o torneio leiteiro, normalmente, a gente está junto com o pessoal. Aqui, a gente está junto em parceria com o Paulo Júnior, que faz todo o trabalho de desenvolvimento, né, e estrutural aqui na Linha da França, Porto da Folha, tudinho. E essa parceria que a gente tem com o Paulo já data de muitos anos, já há mais de 8 anos que Paulo é nosso parceiro aqui, parceiro da do rancho e parceiro com a ração que a gente comercializa aqui no estado. Ô Luciano, uma curiosidade, você fala da ração. Para uma vaca chegar a um porte de 75 litros de leite, qual é a ração adequada para um animal? Tá. A vaca, claro, para dar 72 litros, 70 litros de leite, não necessariamente só seria a parte importante dela nutricional, que seja a ração. Existe todo um trabalho de melhoramento genético, existe todo um trabalho de capacidade genética da vaca. Uma parte importante da ração que a gente trabalha sempre é a questão do volumoso, a matéria seca que ela trabalha, que ela ingere, né? Então, assim, todas essas vacas são vacas que trabalham com ração tipo competição, né? Então são rações de 28% de proteína, né? Rações que atendem a toda a capacidade e a exigência nutricional dessas vacas. Muito obrigado. Ok, muito obrigado, a gente está aqui à disposição. Falar aqui com o responsável por esse evento, né? 11º torneio leiteiro aqui, do povo além da França, Porto da Folha, Sergipe. E aí, João, tudo nos conforme? Graças a Deus está tudo ocorrendo dentro dos conformes. Todos os eventos têm algum imprevistozinho, mas graças a Deus esse ano, até no momento, ainda não teve. Os animais tudo sadio. Estamos começando a receber os convidados, que nem chegou nesse do pessoal de Alagoas, tem o pessoal aqui de Glória já e de outras localidades, e o evento a gente vai tocando, e graças a Deus o evento está correndo bem dentro dos confortos. Já sabe qual é a vaca que tem a previsão que seja em primeiro lugar aqui? Tem uma vaca que está se destacando já, tem um animal que vinha disputando com ela, mas ela teve uma queda, mas tem um animal de junho, que já está de junho, do produtor junho, uma vaca com uma média arriba de 70 quilos, destacando, eu acho que provavelmente, se não tiver nenhum imprevisto, eu acho que seria campeão. Beleza, muito obrigado. Um evento maravilhoso e você está de parabéns, porque isso traz benefício aqui para o povoado, né? Traz rendimento e é uma coisa bonita, porque isso, você está fazendo isso e o nosso futuro, nossas crianças, nossos filhos vão fazer isso também. Isso é um incentivo que a gente traz ao produtor rural. E a gente, quando faz um evento desse tipo, para a gente chamar atenção e ver que hoje nós dependemos muito do produtor rural. A agricultura, a pecuária, é quem segura a bacia leiteira, é quem segura a economia da nossa região. Então, isso é mais, faz a gente fica satisfeito quando a gente faz um evento dessa forma, porque a gente sabe que está incentivando, que nem hoje nós temos aqui um zelador mirim já participando. Isso então é muito gratificante para a gente que está organizando evento desse tipo. Desde já a gente já agradece, né? E a gente fica muito feliz com a população acolher os pessoas participantes, os convidados, o pessoal que vem
prestigiar o evento. A gente vê bastante gente uma hora dessa, sol quente, mas o povo vem para ver os animais e ver e receber quem chega para homenagear a gente. Obrigado. Vou falar aqui com o pecuarista Tadeu, né? Marcando sempre todos os anos aqui, no certo. Décimo, já, hoje é o 11º, né? Torneio leiteiro aqui. E aí, tá sendo satisfatório aqui? Bom demais. Na verdade, é o primeiro ano que teve a média de 35, deu oportunidade para todos os produtores pequenos, entendeu? E tem a classe A, que é a de mais leite, deu também oportunidade para quem tem mais condições. Ô Tadeu, qual a importância desse evento aqui, todos os anos aqui? Rapaz, na verdade, a importância que tem é sempre um espelho para as crianças, né, para os adolescentes, sempre conseguir que aqui é a pecuária, né? Mas qual é o segredo de uma vaca, né, que tem condições de dar 70, 73, até quase 80 quilos de leite? Depende primeiramente de Jesus e segundo o custo que a pessoa puder dar a ela, entendeu? Tem que ter tratador e ter também condições de manter o medicamento suficiente para ela. Oh, rapaz, quem marca a presença aqui, né? Zóio Preto, meu primo aqui, né? No evento aqui, 11º torneio leiteiro aqui de povoado Linda França. E aí, tudo bem? Meu amigo Osmar Moraes, tudo, graças a Deus, tudo em paz, né? E é muito bom, né? Estar num evento assim como esse, que é um evento que a gente, é no qual a gente vive, né? A fonte de renda que a gente tem, está sendo exposta aqui, né? Onde é disso que a gente vive, disso que a gente, né, passa o dia a dia. Né? Então, para nós é uma felicidade imensa. Né? Ô poeta, você é um poeta nordestino que tira verso de boi e gado, com certeza. Tira um verso aqui para o torneio aqui. Ei, o 11º torneio leiteiro da Linda França, que é João de Joaquim, organiza com confiança. E cada um produtor e os organizadores que estão na liderança. Oh. É bom demais, Brasil. Gente, participar de um evento desse. Tamo valeu, junto, namorado. Obrigado. Na hora, valeu, meu irmão. E aí, rapaz, tudo bem? Bombeando, né? É, sim. Aí sim, refrescando a vaca. É. Aí, te sabe tirar leite? Sei. Sabe? Filho de fazendeiro, né? É. Com certeza. Aí, com certeza a vaca vai ficar bem fresquinha pra dar o leite. Pra dar, remoer pra dar o leite, né? É. Você come leite? Come. Você comeria o leite dessa vaca todinho? Tá. É mesmo? É, um dia. 30 dias nós comíamos, é, né? É, aí tá certo, aí tá certo. Filho. Valeu, viu? Valeu. Vou falar aqui com o Henrique, de Alagoas, né, da Capelinha, marcando presença aqui no 11º torneio leiteiro de povo além da França. E aí, qual é a sensação de estar aqui? A sensação é de gratificação, de estar aqui por mais uma vez, prestigiando os amigos e o evento. E desde já, parabenizar pela evolução do evento. A gente participa aqui Eu, particularmente, com os alagoanos, participo aqui, acho que é a terceira, quarta edição. E a cada ano vem evoluindo de uma forma absurda. Mas absurda de quê? De que melhorou. Melhorou a quantidade de animais, o que todos os organizadores fizeram. Os enfrentantes de festa, aqueles que trazem os animais para a festa, que trazem todos os anos. Que deve se fazer isso, trazer, participar, competir. Competição sim, amizade sempre, como está aqui a gente... prestigiando todas as baias. É uma amizade que une o laço a Alagoas com o Sergipe. Você também organiza, né? Faço parte da organização do lar. Represento hoje, na verdade, para ser bem sincero. Mas a festa de vocês está de parabéns. Tem animais se destacando, despontando com muito leite, sujeito a quebrar recorde do povoado Linda França aqui. Tem animais
que criaram a categoria, que está se destacando geneticamente, de conformação, leite, cuidado. Isso é uma satisfação imensa. A gente sai daqui e com certeza ano que vem vai ter um novo evento e volta, e sai daqui e vai ter que voltar para prestigiar mais um lindo evento. Beleza, muito obrigado. Tamo junto. Vou falar aqui com o Zé Capoeira, né? Aqui do povoado Luim da França. Ele que teve a iniciativa de colocar o primeiro evento leiteiro aqui, né? Festival aqui, a Festa do Leite Luim da França. E aí, qual a importância, né, desse festival aqui, Festa do Leite? Oi, Osmar. A importância da Festa do Leite é muito importante porque traz lucro para o produtor, né? Para a comunidade geral. Certo? E você sabe que depois que nós começamos com isso aqui, o município só teve a ganhar, tá entendendo? Porque trouxeram mais tecnologia para o povoado. Nós começamos aqui com uma vaca, a ganhadora foi com 42 quilos, hoje nós já tivemos vaca aqui ganhando com 72 quilos de leite, né? Hoje nós estamos vendo aí várias matrizes muito boa, com a produtividade muito boa, tá entendendo? E é isso, o município só tem a ganhar, o povoado só tem a ganhar com isso. Né? Você está de parabéns, você e o nosso amigo vereador João Joaquim, por colocar esse evento, porque isso aqui traz benefício para o município e isso, logicamente, o nosso futuro, as nossas crianças, vendo o exemplo de Vita, vai colocar também evento no futuro. Então, isso aqui, ele deixa aqui uma semente importante para o povoado, tá entendendo? E para as novas gerações que vêm, vai ficar sempre na lembrança, né? Porque mostra o rendimento que dá no meio pecuária, né? Na pecuária leiteira, tá entendendo? Isso é muito importante para toda a sociedade, tá entendendo? Espero que sempre continue nesse jeito, saindo um continuando o outro, né? Que tenha mais incentivo pelos governos estadual e federal, que incentive mais aos produtores, né? Que temos muito parabenizar os produtores da região, que tenha coragem de vir. Você vê no tempo desse, muito seco, que a gente vê, mas que você está vendo eles aí tudo aí com as matrizes muito boas, né? Está com a vaca muito bonita aí. E é isso, né? Só temos a ganhar com isso. Ó, gente. Ele também aqui é audiovisual, viu? Visita o canal dele. Qual é o seu canal aí? É o canal Festa do Leite, do povo ali na França, né? Nós também temos vários conteúdos lá também. Se alguém também interessa querer nos prestigiar lá, vá lá também, né? E nós estamos lá. Inscreva no canal dele, viu? Canal muito bom. Um canal que só representa a cultura nordestina, vaqueiro, vaca leiteira, histórias bonitas. Vá lá, com certeza. Então, o canal do vaqueiro está em outro canal, né? Porque é o canal do Vaquejada Viral. Esse que nós trabalhamos com leite, com vaca leiteira, com vaca leiteira, com compra de boi no curral, né? Com a feira de Monte Alegre, a gente mostra, é canal Festa do Leite, né? E eu quero dizer, Osmar, que você está de parabéns de estar aqui fazendo essa cobertura deste evento, né? Porque a produtora Visa tem feito várias coberturas de vários eventos e aqui está muito importante, né, essa cobertura. E tenho muito a agradecer a você por estar me entrevistando, né? A você e sua esposa, a Denilza. E obrigado, viu? Estamos aí. Valeu, um abraço. É nóis, tá, galera. Vou falar aqui com o veterinário Alexandre, né, marcando presença aqui no 11º torneio leiteiro aqui do povo Além da França. E aí, os procedimentos aqui, tudo tranquilo? Tá tudo tranquilo, não é a primeira vez que eu venho aqui, já tive aqui outros eventos e Júnior é um parceiro nosso aqui da região e o pessoal é bastante dedicado aqui na região no que se fala em relação a leite, né? São bem profissionais mesmo, então o evento está bem organizado, de bom tamanho, uma perspectiva boa e vamos lá. Você é de Glória? Não, sou de Aracaju, mas trabalho todo o estado de Sergipe. Valeu, muito obrigado, seja bem-vindo aqui, né? O nosso evento aqui é o organizador, nosso amigo vereador João Joaquim. Com certeza um evento que
traz benefício aqui para o nosso município. Isso é muito importante para nós aqui. Sem dúvida, sem dúvida. Isso fomenta demais a região pequena, carente, mas pessoal bastante trabalhador, empenhado nas suas atividades e cada um se doando da melhor maneira, né? Então isso é muito importante. Muito obrigado. Obrigado a você. Tudo bem? Beleza. É o dia todinho assim? O dia doido. Hein? O dia doido. O dia e a noite? É assim. Aí a vaca fica fresquinha, fresquinha. É, né? Pra criar leite, né? Criar leite, né? É isso aí. É o segredo. É o segredo dela, é o banho. Rapaz, aí é um conforto, não? É bom, né? Na soma, né? Mas os amigos, né? Né? Três vacas boas, né? Vaca boa. Essa vaca dá quanto de leite? Média de 70, né? 70 litros. Aí sim, hein? Você bebe o um leite da vaca desse todo num dia? Não, não bebo do ano. Beleza, muito obrigado, viu? Valeu. Boa sorte. Vou falar aqui, né, com o veterinário Edmar, diretamente lá de Nossa Senhora da Glória. Aqui marcando presença aqui, eu gostaria de saber quais estão os procedimentos aqui do gado aqui. Bom, mais uma vez, né, o ano passado a gente estava aqui, esse ano estamos aqui novamente, né, fomos convidados para ser o responsável técnico pelo evento. Né, fazendo todos os procedimentos entre exames de brucelose, tuberculose, né, e guiando esses animais. A gente vê a evolução do rebanho, né, os animais estão em ascensão, os animais de boa genética, né, o pessoal investindo em sêmen ou touros de boa qualidade. Né. Então, é uma ação que o município e os produtores da região estão fazendo, né, para poder incentivar a população da região. Então, a nossa bacia leiteira, o sertão sergipano, ele vem influenciando muito na economia do nosso estado. Então, eu parabenizo a organização, né, pelo o incentivo que eles estão fazendo para que os produtores cresçam, né? Invistam na pecuária, porque aí é o caminho para a independência, né, financeira. Né? Tem alguns pontos que devem se juntar um pouquinho mais, mas isso é natural. Né? O pensamento vai mudando aos poucos e parabenizo realmente, apesar do calor, né, que a gente está passando, mas os produtores estão enfrentando. Então, parabéns a todos e eu convido que visitem o evento.